aqui também é um número reduzido, aqui. E fica cheio, já é um número reduzido. Ata mandou um comunicado a dizer que haverá paralisação hoje. Aconteceu o quê? Oh, não sabe se é por quê? Mas tiveste conhecimento dessa ata, desse quê? Okay. Tá fecho, mano. Parece que a festa disse que ele ouviu por alto sobre essa paralisação. Mas o secretário da organização que ele pertence, ou da staff dele, não informou, não passou a informação, né, na sua equipa. É, por isso é que ele não paralisou o seu serviço. Agora, você espera, cara. É o que já é. A ata
ATA tinha publicado uma nota a dizer que iam paralisar os serviços hoje. Quem passou essa informação? A mesma ATA. Mas não paralisam por quê? Não paralisam. E agora que fez assim, vocês como integrante da ATA, sabendo que não está certo o que eles estão a fazer, mas mesmo assim fazem, é como então? Só tem que seguir o líder. Terça-feira de amanhã? Não vão fazer isso, velho. Não, mas tem que ir. Mas então, velho, a paralisação anterior, que vocês reivindicaram, que tinha 10 reivindicações, não resolveram aquelas 10 reivindicações. Como é que vocês ainda confiam que vão resolver isso? Calma aí, meu velho. Olá. Os taxistas. Os taxistas, mototaxistas, temos algo a dizer, velho. Nós podemos fazer com que o João Lourenço recua nessa decisão. Mas para eu sair para ver como é que está a situação, até fiquei cansado, tenho uma no cubeco. Saímos só para ver como é que está a circulação, está tudo normal, velho. Tenho mais no cubeco, fiquei cansado. Mano, como vocês ouviram, ele disse que tem informação que iriam paralisar, mas ontem a própria ATA, né, a Associação dos Taxistas, desconfirmaram a paralisação, por isso é que eles estão a trabalhar, mas ele confirma que alguns mototaxistas estão parados e também em algumas placas que eu passei tem número reduzido de mototaxistas. Esta hora aparecia Morte Perfil, aparecia Rocha, e hoje só estão fazendo uma definição curta, né? Só estão chamando a vila. Vou continuar a fazer filmagem, vou na cidade, mas vou por aqui da Gamec, daqui da Gamec, para ver como é que está a situação lá do lado do Rocha e da Samba. Thank you.
Olinda Rodrigues. É que muitos chamam de ambulância. Parece que está. Parece tudo ao normal, mas dá para ver que é um número reduzido também. É um número reduzido, acho que 50%. Apenas 50% estão aqui a trabalhar. Mas essa paralisação parece que não há efeito nenhum. Aqui, em situações normais não é assim. Aqui, 75% não estão a trabalhar. Falo isso porque aqui é a minha placa, aqui é onde eu vou. Normalmente aqui já teremos guias aqui a trabalhar, mas dá para ver que é um número reduzido. Pelo menos aqui sim. Pelo menos aqui sim, houve paralisação. De 75%. Sim, pelo menos aqui houve paralisação.